17, gente. Thank you.
choice. Player one wins.
Hoje à noite pra poder chegar aqui. Quer dizer, tem que comprar a passagem hoje pra vir amanhã de manhã. Ah, que isso. Sim, Marveleiro. Thank you.
aqui em cima, acho que não, nem tem como mesmo. Porque o Ramon chegou a comprar a passagem, aí não tem como passar pro Mr. Paco. Ele compra outra ou vê se conseguir reembolsar, mas não é de não é da noite pro dia isso. A 3, o meu gato. Mais uma.